Champion, champion. This is me. Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Faz um tempo que eu não trago Do It Yourself aqui pro canal, né? E hoje o vídeo é de Do It Yourself, vocês vão amar. É uma tendência que tá super em alta agora. E é a tendência Maxi Tee, né? Esses shirts grandes, vestidos com fendas, blusas com fendas. E eu vou ensinar pra vocês a fazer hoje. Gente, é tão simples, não precisa de quase nada. E os acessórios que eu estou usando hoje são da Royal Bijuterias, esse colar lindo que também vira pulseira, muito bacana, essas pulseiras lindas, maravilhosas, e essa outra aqui, dá um no pé. Isso, pessoal, vamos lá conferir o passo a passo. Os materiais necessários para fazer a maxi são bem simples, pois que você tem na sua casa. Se você precisar de um vestido que está encostado aí no guarda-roupa, traz ele para cá, né? Aí você vai precisar também de uma tesoura para fazer os cortes, coisa bem básica, né? Um facinho. E também você vai precisar de um lápis para fazer a marcação, até onde você vai querer cortar, sabe? E agora, a primeira coisa que você vai fazer é abrir o vestido todinho e depois vai dobrar ele. Quando você dobrar, você vai medir um palmo e vai cortar. Pra ele não ficar assim tão longo, sabe? Mas isso vai depender se você quiser longo ou comprido, sabe? Depois você vai medir a profundidade no lugar que você vai querer cortar. E aí é só cortar pela parte da costura na lateral. Bem simples e bem fácil. E agora já tá pronta a nossa maquiagem. This is me, I'm so royal. And you all wanna be round. Yeah, you all wanna be round. Brown a champion, a champion. I got tons of soul on my true collective ball. Famous, also famous, number one desirable. I do what I want, when I want, and how I want it. Leave you with the one in the end. Então é isso, florzinhas. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, não se esqueçam de clicar no joinha, tá certo? Pra me ajudar aqui. Não esqueçam de deixar sugestões aqui abaixo nos comentários, tá certo? Me digam o que vocês acharam do tutorial, tá bom? Se vocês quiserem algum outro tipo de vídeo, é só falar. Compartilhe esse vídeo com seus amigos. Convidem eles aqui pro canal, tá certo? E é isso. Um grande beijo. E até o próximo vídeo. Tchau!